Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal do Mr. Emerson, The Game Father. Estamos aqui hoje com uma expansão e eu estava assim de olho nela já faz tempo, quase comprei lá fora, mas aí a Vem pra Mesa Jogos resolveu trazer pra nós, né? Demorou um pouquinho, mas chegou, né? Veio de camelo lá do Egito, mas chegou a cópia, a Maldição da Múmia, né? Vamos traduzir assim, que a caixa ela veio toda em inglês, né? Porque na verdade o que acontece foi feita a tradução do manual, tá? O manual veio colado por fora da colada, veio por fora da caixa com outro plástico aqui em volta. Então nós temos aqui, ó, a versão brasileira, ó. Então, a versão em inglês, francês, alemão. Então essa é a versão brasileira, tá? Então tá aqui já com todos os módulos, né? Tem 1, 2, 3, 4, 5 módulos, inclusive esse aqui é o mais importante de todos, que é o quinto jogador, que agora você vai poder jogar com 5 jogadores. Que maravilha, né? Era isso que tava faltando nesse jogo para virar um jogo perfeito, que eu adoro ele. Inclusive o manual, cara, olha, já gostei bastante da textura do manual, viu? Material grosso, ó. Material grosso, tá? Regra simples, viu? Esse jogo já é simples de tudo, né? Muito gostoso de jogar. Pra quem jogou ele já sabe o que eu tô falando, né? Então, inclusive, eu trouxe até a caixa do jogo base aqui pra comparar tamanhos e tal, né? Então tá aqui, ó. Dá pra ver que tem uma pequena mudança de tonalidade aqui, né? Na cor aqui do pilar aqui, né? Dá pra ver que tem um pouco de diferença de cor aqui. Esse daqui antes era da Calamity Games, né, que detinha os direitos aí de publicação da Queen Games no Brasil. Agora veio pela Vem Pra Mesa. Na verdade é uma versão importada essa daqui. Foi fabricada lá fora, manufaturada lá fora, né? Então a gente vai mostrar aqui o tamanho, né? Vamos ver o tamanho aqui da caixa. Essa, lógico, a expansão é um pouco mais fininha, né? Mas vê-se que ela fica bonita. Se você colocar ela em pé ali na sua prateleira, aí, na sua coleção, vai ficar legal lá, porque fica bem exposto, ó. Dá pra perceber que tá beleza, é uma expansão da outra, né? Então vamos ver o que tem dentro da caixa aqui dessa expansão tão aguardada pra quem gosta do jogo Luxor, né? Eu adoro, cara. É um jogo muito gostoso. Então vamos lá ver. Então abri aqui, né? Caixa branca. Vamos comparar aqui com a versão original. Era branca também a caixa atrás? Vamos ver aqui. Era também branca, ó. O manual da versão original tinha outra textura, tá? Isso que eu achei bem diferente, ó. Tá vendo? Aqui é um material mais mole. E o material da expansão veio aqui com um livrete aqui bem dura as folhas, tá? Olha, isso é um elogio que eu faço aqui, porque a qualidade é muito boa da impressão. Então aqui nós temos outros manuais aqui em outras línguas, né? Provavelmente não tem em português aqui dentro, obviamente, né? Ó, alemão, francês... Porque esse aqui é holandês, né? E tem aqui, ó, britânico e inglês, né? Então todos os manuais aqui e o brasileiro veio do lado de fora. Inclusive, ó, os manuais que vieram dentro não tem a mesma qualidade do manual do brasileiro, que ele tem uma textura mais grossinha, tá? Então ficou um pouco diferente aqui. Bom, basicamente o jogo é uma caixona enorme para pouca coisa, tá? Acho que é mais para seguir o padrão do jogo base lá, né? Então aqui vem um conjunto de meeples, né? Roxinho a mais para poder usar como quinto jogador. Então tá aqui conjuntinho de mips. A gente já vai comparar com a versão base lá para ver se tá tudo certinho, né? Se não vê nenhuma diferença. Isso aqui deve ser um standzinho para colocar a múmia, muito provavelmente. Vem um packzinho aqui, ó, da expansão, né? Vamos ver o que tem de tem um deck até que é razoável de cartas, tá? E como sempre eu vou apanhar para abrir, né? Eu já consegui abrir aqui, ó. Vou mostrar aqui o que tem. Então, pack de expansão, né? Tem as várias cartas aqui, né? Segue o mesmo padrãozão lá, ó. Mesmo padrão, tá? Tem cartas adicionais aqui. Bom, as expansões aí tem que dar uma lida lá depois pra entender como é que funciona, né? Mas já deu pra ver que tem poderes variados aqui. Uma mão nova de cartas pro quinto player. Novas cartas aqui, tá vendo? De compra, tudo mais, né? Então é isso aí, ó. Deve ver a propagandazinha do Copenhagen aqui junto. Então o deck é só isso aqui, tá, gente? Tem muito segredo. E aí vieram algumas tiles, né? Então são tiles novas aí da expansão. Aqui, ó. Não sei como é que funciona, depois a gente vai ter que ver, ó. São tiles até legais, ó. Destacaram fácil. Aqui a tile da múmia. Bem interessante. E aqui...
Mais alguns pantry boards aqui, ó. Então vem bastante coisa até, viu? Ó. Novas tiles aqui para colocar lá na área do templo. Esses tokens aqui também que eu não sei o que que é, ó. Então veio até que bastante coisa dentro da caixa, tá? Essas, mais essas tiles de múmia aqui. Bastante coisa. Tá bom, agora eu tô curioso para dar uma comparada. Depois eu vou abrir tudo isso aí, vou destacar bonitinho, né? Tô curioso para dar uma comparada aqui com a versão original. As cartas e os meeples, né? Vamos dar uma olhada aqui se os meeples realmente seguiram o mesmo padrão. Vamos ver aqui. Vou pegar uma amarela aqui só para ver, ó. Comparar aqui, ó. Até que tá o mesmo padrão, sim, ó. Tá bonitinho. Igualzinho. Tá? Então tinha curiosidade para saber, mas tá igualzinho, sim. É, que mais que eu falei que ia comparar? As cartas, né? Vamos dar uma olhada na carta aqui. Vou pegar uma carta aqui só de exemplo. A minha tá dentro do sleeve aqui, deixa eu tirar do sleeve. Então essa aqui é uma carta do jogo base. E essa daqui é uma carta da expansão. Vamos dar uma olhada aqui, igualzinho, cara. Idêntico, ó. Tamanho, a cor. Nota-se uma certa diferença de tonalidade aqui. Aqui tá um pouco mais escuro, ó. Pouca coisa, mas dá pra perceber aí, né? Contra a luz aí, vocês percebem uma diferençazinha. Mas nada que prejudique muito, tá? Na verdade, na hora que você misturar isso aqui, você vai saber que isso aqui é uma carta de expansão, mas tudo bem. Não vi, assim, tanto prejuízo não, tá? Mas uma diferençazinha tem, tá? Então essa daqui é da original e essa daqui é da expansão, né? Deixa eu pegar uma outra aqui só pra ter certeza que a mais escura é da expansão mesmo. Tá? Então ficou uma diferença de tom aí, mas o tamanho tá idêntico, ó. Então a gente às vezes ficou preocupado com o tamanho, né? Será que vai caber no sleeve? Será que não vai? Então tá idêntico o tamanho. E é isso aí, então... Legal, mostrei para vocês aí unboxing simultâneo aqui das duas versões, tá? Então essa daqui é o unboxing focado na expansão Luxor, A Maldição da Múmia. É a primeira expansão, tem mais, né? Vamos ver se a Vem Pra Mesa vai trazer também. Tá bom, gente? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse unboxing aqui. Não deixe de curtir esse vídeo e se inscreva no canal. E eu não sei se ainda tem cópias dessas disponíveis, tá? Muita gente comprou direto com a editora e algumas pessoas compraram com o lojista. Então, se você quiser comprar essa cópia aqui, ainda tiver disponível, sabe onde é que você vai? Na Bravo Jogos, tá? O link aí embaixo, ó. Use o cupom TheGameFather, conforme tá falando aí, para você ganhar alguns brindes e ajudar o canal. Toda compra que é realizada lá no site é revertido um percentual pra gente aqui poder investir no canal e em sorteio de jogos pra galera que apoia a gente aqui. Tá bom, gente? Então é isso aí. Abraço pra vocês. Tchau, tchau.